galera do Aula D, essa que vos fala, professora Pamela Damasceno. E hoje estamos aqui com uma novidade, porque eu sou professora de língua portuguesa e também de redação. Vocês descobriram uma faceta da professora Pamela. Sim, eu sou professora de redação também. E eu estou aqui para trazer dicas Enem Redação. Fiquem comigo então, para que possamos juntos analisar dicas Enem Redação. E nós vamos, com relação às dicas, eu julguei interessante nós falarmos sobre elementos de coesão e coerência textual. Professora Pamela, traduz isso para nós? Ideias coerentes e coesas, argumentos coerentes e coesos, faz com que as nossas ideias não fiquem soltas no texto, faz com que as nossas ideias, as nossas considerações, fiquem amarradinhas na tessitura textual, em que elas fiquem interligadas, em que elas produzam sentido como um todo, ok? E é justamente por isso que eu aqui estou para trazer dicas de como tornar as considerações, né, as palavras, os discursos de vocês na redação coerentes e coesos, tá? E eu trago, na realidade, uma lista de expressões, de nexos, de conjunções, de palavrinhas que vão tornar as ideias de vocês coerentes e coesas, que vão fazer com que o texto de vocês acabe se tornando um todo harmônico, que tenha, enfim, uma continuidade, que as ideias não fiquem soltas, não fiquem descontextualizadas. Tá? Uma série de expressões, essas expressões vocês poderão usar sempre para dar início às frases ou para dar início aos parágrafos. Profapan, não sei como começar o segundo parágrafo. Pois bem, comece com uma dessas expressões. Elas tornarão o texto de vocês coerente, coeso. Tornarão o texto de vocês fluido, ok? Que expressões são essas? A primeira que eu vos apresento é neste ou nesse contexto. Eu posso começar uma frase, a exceção da primeira frase do texto, com essa expressão. Eu posso começar o segundo, terceiro parágrafo com essa expressão. Sempre que eu colocar um ponto final, eu posso trazer uma dessas expressões para dar coerência e coesão ao texto. Professora Pamela, quando é que eu vou usar neste ou nesse sentido? Neste, se é algo que tu fores enunciar pela primeira vez, algo que tu não tenhas falado no texto. Nesse, se é um elemento que tu já citaste ao longo do texto, que tu já fez menção ao longo do texto. Então, fica a teu critério de escolha. Já falei sobre o aspecto que eu vou pontuar nesse. Vou falar pela primeira vez neste contexto, vírgula depois da expressão. Que outra expressão seria interessante para começar uma frase no texto ou começar um parágrafo? Inscritos nessa realidade. Que realidade? Na realidade que tu estás pontuando no teu texto. Vírgula sempre depois dessa expressão, tá? Outra expressão interessante seria neste ou nesse sentido. Aí como assim, professora Pamela? Bom, eu estou falando sobre o tema violência contra a mulher. E eu acabo de pontuar que a violência contra a mulher é algo que tem de ser evitado de todas as maneiras, ponto. Nesse sentido, acreditamos que deveríamos criar medidas mais efetivas. Entendo? Vocês conseguem colocar o neste ou nesse sentido? Na maioria das vezes, como é um aspecto que tu aí já pontuaste, tu vai usar o nesse sentido para dar continuidade às novas coisas, novas ideias, novas considerações que tu vais introduzir. Então, não sei como começar um parágrafo ou uma frase, comece com essa expressão, nesse sentido. Também existe a expressão nessa conjuntura, que é bem eficiente para dar início a orações ou parágrafos. Assim, que é um nexo de retomada, que acaba associando com o que tu falaste anteriormente. Deste ou desse modo, desta ou dessa forma, desta ou dessa maneira. Todos eles são expressões que tu podes utilizar, sim, para dar continuidade aos assuntos que tu estás pontuando aí na tua redação. Que outras expressões? Olha quantas eu trago aí para que vocês possam, sim, se utilizar delas à vontade. Quanto mais expressões tu utilizares no teu texto, mais coerente e coeso ele ficará. As ideias se entrelaçarão, as ideias se harmonizarão.
As ideias se relacionarão com mais facilidade. Então, a partir do exposto, é uma expressão também bem eficiente. Neste ou nesse panorama discursivo, professor, o que é panorama discursivo? É na escrita que tu estás te apropriando ali no texto, no que tu estás pontuando como argumento. Inserido neste ou nesse contexto discursivo, né? Partindo desse panorama, que panorama? O panorama que tu estás trazendo através dos teus argumentos. Em primeiro lugar, é uma expressão super eficiente para que tu possas iniciar o segundo parágrafo, que seria o primeiro parágrafo de argumentos. Ai, professora, mas é tão simples, mas é super eficiente. Sendo assim, eu posso iniciar o meu primeiro parágrafo argumentativo, que corresponderia ao segundo parágrafo da redação, com em primeiro lugar, e o terceiro parágrafo com em segundo lugar? Sim, são tópicos que organizam o texto, que dão organicidade ao texto e são bastante eficientes na hora de ordenar as tuas colocações. Nesta ou nessa realidade, com base nesses aspectos, imagina lá, não sei como começar o terceiro parágrafo, comece com base nesses aspectos. Assim tu vais retomar e relacionar com o que já foi dito anteriormente e a partir dessa conjuntura. Muito bem, então eu trouxe a vocês algumas conjunções, alguns nexos, enfim, algumas palavras que auxiliam a estabelecer relações de modo que as ideias de vocês se entrecruzem no texto, elas fiquem relacionadas, elas constituam uma tessitura harmônica, elas permitam com que o texto fique amarradinho, fique articulado, fique fluido, que as ideias não fiquem dissipadas, desligadas. Tá bem, gente? Beijos da Profa Pan, espero ter ajudado.